Referência em saúde no Mato Grosso do Sul, o Hospital Cacemes de Campo Grande abre as portas aos futuros profissionais da área médica. 120 estudantes da Uniderp devem ingressar com estágio supervisionado ainda neste semestre. Dá a possibilidade para os nossos alunos conhecer um hospital com toda a tecnologia, né, de ponta e uns hospitais, uma das maiores referências em termos de saúde no estado de Mato Grosso do Sul. Então, para nós é motivo de muito orgulho poder proporcionar cada vez mais qualidade no aprendizado dos nossos alunos. São alunos dos cursos de medicina, farmácia, fisioterapia, enfermagem e nutrição. Ganhamos todos. Ganha a Cacemes, porque vai ter aqui dentro os meninos jovens podendo participar das suas atividades, e ganha muito mais a universidade, que tem mais um campo de estágio para eles. Durante a cerimônia da assinatura do convênio, o presidente da Cacemes falou da importância para o hospital em firmar a parceria. Todo hospital que tem o ensino agregado à assistência cresce em qualidade, e nós sempre procuramos transformar nosso atendimento na melhor qualidade existente. Com certeza, isso vem somar a nossa estrutura e vai colaborar muito para a gente transformar esse hospital na referência de atendimento que nós sempre sonhamos. Alunos, professores e diretores da universidade puderam ainda visitar o hospital, centro de oncologia, internação, pronto atendimento infantil, pronto atendimento adulto, UTI e ainda o centro de diagnóstico com todos os equipamentos de última geração. O Hospital Cacemes vai além no quesito ensino, somando aos estágios supervisionados a residência médica quando terminarem a graduação. A partir de 2018, a gente muito provavelmente já inicia então a nossa residência médica nas áreas de anestesia, radiologia, clínica médica, terapia intensiva e pediatria, tendo cada um deles duas vagas específicas, né, para os alunos que vêm da graduação. A gente já tem uma parceria com a Santa Casa, que é um serviço público, e agora a gente pode ter essa oportunidade de trabalhar no serviço privado, que tem um diferencial, uma tecnologia mais avançada, e isso vai ser de grande importância para os alunos agora da Uniderp.